Depois de jogar com o Filipinho, enfrenta Betinho de Curitiba. Fala, meus amigos de todo o Brasil, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no No Trabalho Bilhar, o canal da Sinuquinha. Maicon de Teixeira de Freitas enfrenta Betinho de Curitiba. Quem faz 5 primeiro, R$1.000 nos Paula Goiaba. Valendo o desafio do cartaz aí que eles colocaram. Betinho vai só descartando para não correr risco. Maicon também não está no seu melhor dia, não está jogando muito bem. Bela bola de Maicon, pegou com muita precisão ali, acertando o meio. Vamos ver a colocação. Foi fervendo na bola, passou longe essa, hein? Pegou mal demais na bola. Acabou ficando boa ali pro Betinho ali. Betinho vai fervendo, seguindo a bola branca. Acaba não fazendo uma boa colocação, exagerou na força ali. Se tivesse jogado um pouco mais suave, tentou a sanfona. Não pegou bem. Não colocou bem, não conseguiu executar o corte. Maicon já vai fervendo. Maicon que está ultimamente sendo o rei da fina. Bela bola de Maicon, 1 a 0 em cima de Betinho. Quem faz 5 primeiro, R$1.000, são duas séries. Se eu ver o empate, vai tudo numa só. Maicon descarta a bola, deixando as menininhas tudo no meio da rua ali, chamando o Betinho pro jogo. Betinho não quer, sabe que é armadilha. Bela bola do Maicon, tentou mexendo, bateu na tabela, olha lá, pegou, empurrou, pouca força. Se ela anda uns dois dedinhos mais ali, o Betinho já ia tomar um susto, olha lá. Dava até pra descolar a bola 8 ali. Bela atacada do Maicon, não conseguiu aí fazer uma, escolar bem a bola, né? Aí seu rolando encostando o Betinho. Maicon só vai descartando o bolão, trazendo a bola mais perto da boca, chamando o Betinho pro jogo. Bela defesa do Betinho. Nós temos aqui mesa 2 por 1, bolão 54, bola 54. Mesa, um estilo de mesa que eu gostei muito aqui, que é as mesas lá de Curitiba, que são caçapas de couro. Não saca a bola de jeito nenhum. Eu achei excelente esse modelo de mesa. Maicon vai no peso, olha lá. Betinho a tomar um susto ali agora, hein? Foi fervendo a mesa, é durinha. Não cai qualquer tipo de bola ali não. Você tem que pegar bem na bola. Vamos ver o Maicon. Pelo jeito já vai fervendo na bola. Passou a bola, Maicon.
Os porta-giz magnéticos aí do No Trabalho Biliar, isso aí aguenta a pressão de até 1,7 kg. O seu giz não vai cair do bolso. Isso aí é para sempre, é todo metálico. Só pelo WhatsApp. Maicon não jogou nem matando, nem escolando. Maicon não está no seu melhor dia, não está jogando muito bem. O público é grande, bastante gente aqui acompanhando esse clássico aqui. Betinho, que é um dos tacos aí forte de Curitiba, joga muito bem. Bela bola do Betinho, não conseguiu levar ali para descolar. Vai ter que botar no giro. Tá olhando ali, ver se dá o giro. Vamos ver. Joga passando, duas tabelas. Olha lá, bola de um lado, bolão do outro. Bela atacada do Betinho. O Maicon, que faz uma defesa natural para ele, né? Tão especialista na modalidade de bolinho, para ele é natural essa defesa. Vai lá se rolando, encostando pela tabela. Olha, se essa bola anda mais um dedo, ia ficar de tiro lá no fundo. Maicon só descarta, não quer arriscar, não está se adaptando muito bem com o modelo de mesa. Betinho passa a defesa, deixa a bola ali no meio da rua. Ficou boa pro Maicon sentar o tiro. Bela bola de Maicon, faz 2-0 em cima de Betinho. Não está sendo um jogo de alto nível, a gente não consegue ver precisão nas tacadas dos dois jogadores, não estão jogando bem. Maicon está sentindo a mesa. Betinho, que é jogador de mesa grande, daquelas, ele é mais especialista nas mesas 2,20 por 1,20. Aí caindo numa mesa ali de 2 por 1, já sente um pouco a batida de bola, força, colocação, a pessoa acaba sentindo. Maicon, que não está acostumado com essas mesas de Curitiba aqui, não está pegando bem. Bela bola do Betinho, olha lá a colocação. Essa bola ficou estranha. Esse não é o estilo do Betinho, tá se jogando na retranca, não tá indo nas bolas. Betinho, ele joga muito bem, joga bem a defesa, mas também tem uma mataria muito boa, não tá executando. Tá jogando retraído, conheço o Betinho já de várias rodas de jogo junto. Betinho foi fervendo na bola. Bate de um lado, bate do outro, e as menininhas parou tudo no meio da rua. Maicon olha de um lado, olha do outro. Essa já vai fervendo. Bela atacada, bela colocação. Vai ampliar o placar. Bela bola do Maicon, bela fechada de partida. 3-0 Maicon em cima de Betinho. Betinho não reage, não está jogando bem. Maicon, se tivesse no seu nível máximo aí, essa série provavelmente já teria acabado, porque Betinho não está dando em bola. Betinho, que jogou o ano passado em Almirante Tamandaré, um desafio aí com o João Paulo, o gladiador, acabou com a vida do João Paulo. Tem um vídeo aí no canal, vou deixar aqui no card, aqui em cima, para vocês poderem estar acompanhando esse clássico. Jogou muito bem o Betinho aquele dia. Bela bola do Maicon, tem oportunidade de fazer 4-0, vai ser uma trancada espetacular. Bela bola, essa ficou pendurada nas tabelas. Chacoalhou, balançou, tirou foto e caiu. 4-0, Maicon de Teixeira de Freitas. Parece que tá
começando a se adaptar com a mesa, tá começando a jogar bem. É no Trabalho Bilhar, o canal da Sinuquinha. Não deixe de se inscrever aqui no nosso canal. Deixe aqui no comentário o que você está achando desse jogo, o que você está achando do nosso trabalho aí para você do outro lado da telinha. E dê aquela moral para o nosso canal. Dê aquele like bacana, clique aqui no gostei. Isso ajuda bastante a gente continuar com esse trabalho aí, levando os clássicos da Sinuquinha para você do outro lado da telinha. Bela bola do Betinho, olha lá. Vamos ver se ele já vai matando, descolando, bateu três tabelas, olha lá, rapaz, essa bateu nos beiços da caçapa e não caiu. Essa mesa é realmente nojentinha para jogar nela. Bela bola do Maicon, passou no corte, suave. Entrou na disputa. Olha lá o que aconteceu, 5-0, Maicon de Teixeira de Freitas, Betinho acaba cegando a bola. É isso aí, rapaziada, acabou a primeira série, já já a gente volta com a segunda, é no Trabalho Bilhar, o canal da Sinuquinha. Eyes in the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you.